O que você deve saber antes de realizar o seu ecofetal Doppler? Meu nome é doutora Daniela Rossi, sou médica ultrassonografista e eu vou te dar alguns alertas e algumas dicas para você agendar corretamente e realizar esse exame que é tão importante na sua gravidez. Você precisa saber que esse exame é realizado de 5 meses de gestação para frente. Então a gente agenda acima de 22 semanas. O ideal é de 22 a 28, mas enfim, o seu médico vai colocar isso corretamente para você e é importante que você faça. Ao longo dos 9 meses dessa gestação inteira, você só vai fazer uma vez esse exame, ok? E por que você precisa fazer esse exame? Por que a gestante precisa fazer esse exame? Principalmente, obrigatoriamente, hipertensas, diabéticas, quem tem problema de tireoide e quem já teve um bebê que nasceu e faleceu sem causa aparente. Se você não é nenhuma dessas, ok, mas se você conhece alguma gestante que teve esses problemas, compartilhe esse vídeo com ela que vai ser muito importante. Esse exame avalia a função do coração, avalia as estruturas, a aorta, a pulmonar, os forames, se estão bem feitos ou não, e a função, se ele está cumprindo a função